A hora mais dura é essa hora escura, a hora que os homens abrem os olhos e ainda não conseguem ver. A hora em que as feras adormecem e a esperança se descobre do medo. A hora mais dura é a hora da fome, em que tontos tropeçamos em todas as fomes de todos os homens. Onde nenhum santo dá conta, nenhum gênio pode ajudar. A hora mais dura é essa hora escura, onde uma mão não encontra seu cajado nem sua sombra, onde todas as bandeiras são em vão, porque não dão conta mais do homem, nem mais da sua solidão. E agora os gritos, as bombas, os tiros, a multidão junta, a multidão em cada um. E o futuro sobre os ombros, e lá o céu que nos projeta, e cá, o chão que firma cada passo. Mas nós ainda, como sombras num quarto, tateando uma saída e um além, como lágrimas na chuva, lutando por não se dissolver. E a rua, e nela o nosso troco, todos agora cobradores, esse preço que sempre se pagou e nunca se recebeu nada em troca. Esses 20, tão pouco, moedinha que se troca por esperança e por consciência. O troco que todo mundo joga fora, que ninguém se lembra de guardar. Hoje, o troco que será lembrado não pelo que vale, mas pelo que representa. O valor absurdo a ser levado para casa. O mundo nos devolverá a rotina e a engrenagem, a selvageria de todos os dias. Rodaremos de novo a roda malograda, máquina a nos devorar. Subiremos de novo neste ônibus, mas agora o ônibus em nossa sala de estar. E nós nunca mais os mesmos, nem no mesmo lugar. Porque a mudança não é o que vem, é o que já é, já está. É essa memória impressa nos olhos, peso nas costas pela responsabilidade por um tempo. É essa urgência que te apressa, esse mal-estar que te atropela. É a comoção com os passos tortos e cegos, o dos outros e os nossos. São os olhos arregalados de quem não pode mais deixar de enxergar. Porque a hora mais dura é essa hora escura. Ela não precisa ser a hora tardia, nem a hora vazia. Porque os olhos só se abrem ao caminhar, e o caminho só se faz quando passamos por ele. Andemos então, não para construir o caminho ou para ver mais, mas para que a história se lembre de nós. E nós, do que fizemos com nossas sombras. Que não foram poucas, que não foram em vão.